pessoal, tô gravando esse vídeo porque eles pediram para gravar com a minha rotina, para gravar um pouco mais. Olha que sol lindo que tá aí no horizonte. Nossa, hoje o dia tá lindo. Hoje é sábado, primeiro dia de lockdown na prefeitura do Rio de Janeiro. Lockdown, pelo menos nas praias, tá tudo fechado. Assim diz o decreto. Depois eu vou confirmar com vocês se realmente as praias do Rio de Janeiro estão fechadas. Está proibido o acesso à praia. Não pode nem correr na praia. Está um pouco escuro agora, porque é um pouco mais cedo. O sol está se levantando agora, conforme vocês estão confirmando aí no vídeo. Vamos que vamos. Tem gente aí me pedindo vaga em empresa de ônibus. Gente, eu não sou dono de empresa de ônibus não, caramba. Eu sou um simples e humilde motorista, ex-motorista, né? Porque eu pedi demissão em 2019. Eu já tô praticamente há 2 anos. Em agosto agora eu completo 2 anos rodando o aplicativo. E tô me virando aplicativo. Para trabalhar em ônibus não. As empresas estão dando folga não remunerada, salário caiu pra caramba, o motorista está exposto, além dos perigos, né, normais, seja ele físicos, emocionais e tantos outros, ainda tem agora o perigo da exposição a esse vírus aí, porque um ônibus, gente, numa viagem ele carrega mais de 100 pessoas, um ônibus convencional, BRT então chega a quase 200, dependendo do tamanho do carro. Isso em uma meia viagem, tá? Então a exposição é muito grande. Ai, deixa eu fechar o vidro aqui, tá uma barulheira danada lá fora. Então a exposição é muito grande, é o perigo, né? O perigo desse vírus aí. Então, e o salário já tava ficando muito ruim, empresa cortando benefícios, então pulei fora. Até esperar uma coisa melhor. Enquanto não aparece algo melhor, para me manter e pagar minhas contas, tem que fazer alguma coisa, né? Aí tem gente que fala, ah, mas eu não tenho carro. Ah, eu não tenho carro. Cara, eu comprei esse carro praticamente sem dinheiro. Cheguei, conversei com o vendedor, expliquei a situação. Eu, no caso, eu dei uma entrada. Essa entrada eu parcelei no cartão de crédito 10 vezes. O kit gás também, parcelei na conta de gás. A parcela do kit gás já vem direto na conta de gás. Meu gás é residencial e a companhia de gás já cobra a prestação desse kit gás. Já quitei o kit gás, já quitei a entrada. Já estou aí há 2 anos pagando esse carro, quase 2 anos. Tô quase terminando, daqui a mais 2 anos eu termino de pagar o carro e tô levando minha vida, tô pagando as contas, tô seguindo. Então não fiquem tristes, não fiquem desanimados, gente, tenta alguma coisa. Já que você não quer dirigir no aplicativo, que acha perigoso, acha que não vai se adaptar, faz alguma coisa, vende café, faz um bolo, faz um... Cara, você faz um sanduíche de pão com ovo e café de manhã cedo assim, tu vende numa praça aí onde tem ponto de ônibus, rapaz, tu vai vender muito. Eu vejo pessoas vendendo, se virando. Eu mesmo compro no ponto final, eu sempre começo ali pro lado da Tijuca ali, perto do ponto final 409, tem um rapaz que vende lá, vende bolo, vende café. Todo dia eu compro com ele. R$5. No caso eu compro um pastelzinho de forno, um copinho de café, R$5. Todo dia eu vou lá e compro com ele. Hoje não, que é sábado, né? Sábado e domingo ele não tá lá, é folga dele. Ele já decretou a folga dele. Já falei pra ele, pô, você podia botar um folguista aí, cara. O ônibus funciona todo dia, o aplicativo tem todo dia. Sinto uma falta aí sua aí. Sábado, domingo você não tá aí. Bota alguém pra substituir. Bom, vou dar uma pausa aqui. Daqui a pouco eu mostro mais alguma coisa pra vocês. Estamos de volta aí, de novo com a corrida. Acabei de deixar um passageiro aqui no Rio Comprido. Estamos debaixo do elevado da Paulo de Fontenha. Ele fica na saída do túnel Rebouças. Isso aqui é sentido rodoviária, né?
Eu deixei o aplicativo direcionado para a Zona Sul, mas aí o que, que eu faço? Eu vou para Zona Norte. Peguei esse passageiro ali na região do Meia e deixei aqui no Rio Comprido. Opa, já tocou. Interromper a conversa aqui para a gente dar seguimento. Acabei atendendo um chamado de lá do Rio Comprido aqui para a Zona Sul. A gente está na Barata Ribeiro. Deixa eu só conferir uma coisa aqui. Hoje é dia 20 de março de 2021. São 7 horas e 9 minutos. Vou levar vocês lá para a praia. Vamos ver se realmente o pessoal está respeitando o fechamento da praia feito pelo decreto do prefeito Eduardo Paes, né? Ver se eu consigo aqui achar uma saída aqui pra praia. Vou mostrar pra vocês como é que tá a praia aqui de Copacabana. Vou procurar uma rua aqui de mão. A gente tá na Barata Ribeiro. Opa, essa rua aqui da mão. Pra esquerda que é em direção à praia. Rua Xavier da Silveira. Lá embaixo vocês estão vendo a praia. E no decreto ele disse que ele não vai fechar a praia, porque em todo final de semana, todo domingo, né, ele fecha uma via da praia e inverte a mão de uma das ruas para favorecer o lazer, para as pessoas ficarem na rua andando, né? E nesse decreto, durante uma semana, ele não vai mais fechar essas vias, vai deixar o trânsito fluindo normal. Não vai ter atividade nenhuma na praia. Vamos dar uma olhada na praia. A gente está chegando aqui. Vamos atravessar agora a Avenida Nossa Senhora de Copacabana. Aí na frente vocês estão vendo a praia. Pelo que eu estou vendo já, tem gente correndo na praia. Não tem jeito. Ele proibiu essa atividade e as pessoas continuam. Aí não adianta nada. Ai, caramba. Adiantou nada. Povo rebelde. Aí tá tudo aí, ó. Olha lá, gente caminhando. As barracas de praia estão abrindo. E não tá acontecendo, ó. Normal, ó. Povo andando de bicicleta. Aqui, ó. A prefeitura já prendeu um carrinho já aqui, um triciclo aqui. Tem uns carros da prefeitura fazendo a ronda aqui na praia. Mas o povo continua circulando na praia. Estão desobedecendo, ó, praticando ciclismo. Não adiantou nada, correndo. Hã? Que decreto é esse, gente? Entendi nada, sinceramente, não entendi nada. Tá tudo funcionando normal, como se não tivesse decreto nenhum. Olha aí. Gente, inclusive, andando sem máscara. É, perfeito, tá sem moral nenhuma. A gente tá aqui na Avenida Atlântica. Eu tô indo na rua sentido Leblon, Ipanema, né? Aí. Não sei se dá pra vocês verem no vídeo aí. O povo continua. Vou dar uma volta ali, vou entrar aqui. Se dá pra entrar aqui à esquerda. Pra mostrar melhor vocês como é que tá o ambiente na praia. Tem ninguém respeitando não, gente. Ninguém respeitando. Uma segurada aqui. Ninguém tá respeitando nada. Olha aí, ó. O povo tá passeando, tá se divertindo. Não tão nem aí com fechamento de praia. Todo mundo na praia. Ei, caramba, que povo rebelde, ó. Cadê? Todo mundo se divertindo, andando de bicicleta. Tem gente sem máscara. Aí passeando de patinete. Cadê? Fechou nada. Depois vão dizer que não sabia. Como é que eu fiquei sabendo? Aí. Continuou. Tô nem aí. O povo não tá nem aí.
Olha, pra trabalhar tudo bem, gente, mas pô, a necessidade. Isso aí é passear, correr na praia é item de primeira necessidade? Acho que não, né? Olha só. É, não tem jeito não. É isso aí. Sobre esse bloqueio feito pelo Eduardo Paes nas praias do Rio de Janeiro, o que não estava liberado é a areia, que o calçadão estava liberado, que poderia correr, que não teria problema nenhum. E vamos ver se é isso mesmo. O Decreto Rio número 48.641, de 18 de março de 2021, acrescenta medidas de proteção à vida, prevista no Decreto Rio número 48.604, de 10 de março de 2021. O prefeito da cidade do Rio de Janeiro, no uso das atribuições que lhe são conferidas pela legislação em vigor e considerando as análises da situação epidemiológica realizadas pelo Centro de Operações de Emergência COE Covid-19 Rio, considerando o princípio da precaução e a necessidade de conter a disseminação e de garantir adequado funcionamento dos serviços de saúde e de preservar a saúde pública. Ele decreta o seguinte, artigo 1º. O Decreto Rio número 48.604, de 10 de março de 2021, passa a vigorar com o seguinte acréscimo. Artigo 3º. Fica igualmente vedada, inciso 1º, a permanência de indivíduos nas areias das praias em qualquer horário, incluindo-se a prática de esportes, o banho de mar e o exercício de qualquer atividade econômica, incluindo-se o comércio ambulante fixo e itinerante, a prestação de serviço de qualquer natureza. Inciso 2, a entrada de ônibus e demais veículos de fretamento no município, exceto aqueles que prestem serviço regularmente, para funcionários de empresas ou para hotéis, cujos passageiros comprovem, neste caso, reserva de hospedagem. Inciso 3º. O estacionamento de veículos automotores em toda a orla marítima, exceto para os moradores idosos, portadores de necessidades especiais, hóspedes de hotéis e táxis. A restrição é com relação à permanência na areia e não no calçadão. Mas, apesar disso, vocês podem ver que há algumas pessoas na areia. Bem pouco, não há aquele número. Também era bem cedo, era por volta das 7 horas da manhã. Haviam poucas pessoas na areia. Ali vocês podem ver que passam. Tem 3 pessoas lá ao fundo, bem na areia. A permanência no calçadão é permitida. Mas o que está proibido é na areia. Eu não sei por que proíbe na areia e permite no calçadão. Por que não proíbe logo geral, né? Fica colocando um meio termo. É meio estranho, né? A pessoa chega num ônibus lotado, para passear no calçadão pode. E ficar dentro do ônibus lotado, todos compartilhando o mesmo ambiente, pode. É bem estranho esses decretos. Parece que há um fundo político nisso. Os passageiros têm comentado isso comigo. Que levantaram a questão de que o prefeito estaria fazendo isso para forçar o governo federal a enviar verbas para o Rio de Janeiro para administrar, né? Administrar essa crise, né? Bom, aí eu não sei. Passageiros que têm levantado essa questão e comentado isso comigo. Deixem nos comentários aí embaixo o que vocês acham disso aí. O que vocês acham? Deveria bloquear logo tudo? Deixa só areia mesmo? Deixem aí nos comentários o que vocês acham dessa posição do nosso prefeito, prefeito do Eduardo Paes, do Rio de Janeiro. Bom, eu vou lá pro meu ponto estratégico para fazer minhas corridinhas. Vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um abraço a todos e até a próxima, pessoal.